Serras de fita Ferrari SF8, SF9 e SFP12. As mais completas e versáteis do mercado. Funções: indicadas para cortes de madeira retos e angulares. Ideais para profissionais de marcenaria, carpintaria e artesanato. Benefícios: todos os modelos são bivolt e acompanham mesa inclinável até 45 graus. Régua de alumínio com trava. Interruptor com